amigos, sean bienvenidos una vez más a este su canal numeral, ¿por qué no? A los que no me conocen, mi nombre es Luis Azael Jaramillo y nos encontramos caminando por las lindas calles de Brasil. El día de hoy los voy a llevar a conocer una cervecería artesanal de aquí de Uberlândia. La verdad es un bar y ellos mismos fabrican su propia cerveza. Aquí en Brasil es súper popular, es muy común tomar cerveza artesanal. Hay muchas marcas diferentes, hay diferentes empresas. Realmente la cerveza artesanal es un negocio grande aquí en Brasil. Si ustedes quieren un video especial hablando sobre cerveza artesanal o mostrarles diferentes marcas, denle un like aquí a la página o coméntenme en los comentarios si quieren saber un poquito más sobre las diferentes marcas de cerveza artesanal que existen o las más populares. A los que no me conocen y se preguntan por qué estoy en Uberlândia, en Minas Gerais, y se preguntan también ¿dónde queda Uberlândia? ¿Dónde queda Minas Gerais? Para ustedes tener una idea, Minas Gerais es más o menos el corazón de Brasil. Uberlândia no es la capital, pero más o menos Uberlândia es la segunda, tercera mayor ciudad de Minas Gerais. Y se preguntan por qué estoy en Uberlândia, por qué estoy en Minas Gerais. Sencillamente es porque mi mujer es de aquí, mi mujer es brasileña. Y por eso estamos aquí. Entonces eso responde todas sus preguntas. Y bueno, acompáñenme a conocer este lindo lugar. Bueno, ahora estamos aquí entrando al bar y el proceso es así. Oye, ¿todo bien? Aquí primero pegamos la ficha, obrigado. Primero pegamos esta ficha. Con esta ficha, con este número, podemos pedir cualquiera de las cervezas que venden aquí. Chan, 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 vamos para el lugar que más nos gusta. Oye, ¿todo bom? Tudo bem? Tudo joia. Oh, obrigado. Qual a cerveja que você recomenda para nós beber hoje? Olha, hoje a gente tem a indicação da casa, que é a sazonal, a Poli. Aí posso servir para você? Oh, por favor. Muito obrigado. Amigos, já chegamos aqui ao bar Alienada. É um dos meus bares favoritos aqui na cidade. É super lindo. A decoração é incrível. E a música é super boa. Me gusta muito, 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 muito este lugar. Aqui temos nossa cerveza. A cerveza de la casa. Sugestão de la bartender de hoje. E eu não sou muito fã de las cervezas negras. Pero vamos a experimentar a ver qué tal está esto aquí. El aroma está caramelado. Está bien buena. Es suave, no es una cerveza fuerte. Es una cerveza sedosa. Es medio, no mantecosa, muy mantecosa, sino que un poco más sedosa, sí. Una medio mantecosita, pero leve, así, suave. Me gustó, súper refrescante. Salud. Lo que más me gusta de este bar es que ellos mismos fabrican su propia cerveza. Y en la parte de atrás, aquí en el fondo del bar, está toda la parte de la cervecería. Y ellos también hacen aquí un tour por la fábrica de cerveza de ellos. Y entonces es lo que vamos a ver. Ya, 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 ya. E nos vai acompanhar nada mais nada menos que eu, Eduardo, um atendente do salão que vai levar vocês para conhecer toda a nave e toda a estrutura de produção de cerveja aí com vocês. Excelente! Vem comigo, bora! Bom, galera, antes de qualquer coisa, para fazer uma boa cerveja temos que ter uma seleção de grãos. Vamos fazer uma seleta, configurar alguns tipos de grãos, estilos
cervejas diferentes e para cada cerveja vamos fazer uma coisa bem diferenciada. A matéria-prima é o responsável para dar o estilo da cerveja, para fazer uma cerveja saborosa. Pessoal, na matéria-prima temos o primeiro ingrediente que a gente considera bastante importante na cerveja, é a cevada, o grão de cevada. Esse grão de cevada, para cada estilo de cerveja, tem uma torra diferente. Então a gente tem um grão mais claro para fazer cervejas mais suaves, nós temos grãos mais torrados para dar cervejas com corações diferenciadas e temos até grãos que têm torração maior, que faz cervejas de estilos de cervejas mais escuras, marcações diferenciadas. E alguns também para fazer as pale ales, que podem ser muito diferenciadas para cada paladar. Além disso, temos o floco de trigo para fazer cerveja de trigo, temos floco de aveia para misturar para fazer cerveja e os nossos amigos lúpulos, que são responsáveis para dar amargor e graduações diferenciadas para cerveja também. Muito legal, então vocês vêm comigo que a gente vai conhecer o processo aí todo. Então vocês vão conhecer o jeito que o chope fica armazenado e a forma de distribuição desse chope. Na câmara fria a gente tem os barris armazenados, onde cada cerveja vai ser deslocada para frente, para que essa cerveja possa ser servida com temperatura ideal e da forma certa para cada paladar poder apreciar a cerveja muito bem servida. Aqui na câmara fria a gente tem um pouco achoto, que é uma forma de tirar o oxigênio que está na linha, tirar o oxigênio também que pode estar no barril e não deixar a cerveja oxidar. Isso vai prejudicar o sistema de cerveja. Então a gente consegue tirar o ar e injetar o gás e servir cada estilo de cerveja da forma ideal também. Bom pessoal, aqui na câmara fria a gente tem um sistema de serviço de chope. A gente vai servir o chope no balcão do tap, na torneirinha. Cada estilo de cerveja tem uma visibilidade para a gente poder ver se a cerveja está indo limpa, se a cerveja está clara. E é claro, também uma forma de tentar diminuir a questão da espuma. E é claro, um sistema legal de serviço para vocês, diferenciado. E ainda tem uma certa forma de a gente se organizar para que a gente não misture estilos de cerveja. Então, para cada estilo de cerveja, tem um local derivado. Então, a APA fica de um lado, a IPA fica de outro, a nossa Pilsen vai ficar ao fundo, a Rosio, a Vitibir também. A gente tem também cerveja ali cigana, que é armazena aqui, parceiro nosso que está sempre à disposição aí para a câmara fria, e o nosso produto pronto, o produto final da alienada, uma garrafa vazada com um diferencial para vocês, um rótulo que brilha no escuro, uma pasteurização saborosa que traz uma graduação e uma qualidade maior para o estilo de cerveja artesanal. Bom pessoal, saindo de como é servido o chope, vamos conhecer como é feito o chope, como está saindo a cerveja e como que ela chega para vocês aqui nessa fábrica. Antes de qualquer coisa, vamos falar de água, captação de água. Para fazer uma cerveja, o mais importante dentro dos materiais é a água. Então a gente capta a água do sistema de serviço de água da cidade, a gente tem uma pequena estaçãozinha de tratamento e uma caldeira, que vai eliminar algumas impurezas e utilidades dessa água, para que a água seja uma água mineral saborosa e possa produzir a nossa cerveja com muito sabor também. Depois de filtrar, a água vai percorrer pelo caminho, vai passar na nossa caldeira, vai aquecer essa água, chegar ao ponto de vapor de água. O vapor condensado vai formar para a gente um volume de água quente e a gente também tem um volume de água fria. Vamos subir então para ver como é feito lá em cima o sistema de cerveja lá. Beleza! Somente pessoas autorizadas. Nós somos autorizados pelo sistema intergaláctico de produção de cerveja. Nesse momento a fábrica não está produzindo cerveja de forma direta, usando as panelas, então se torna seguro e a gente pode circular um pouco aqui. Como é um bar junto com a cervejaria, a gente tem a produção de cerveja durante o dia, de noite a gente tem um pub, que a gente serve e distribui nossas receitas. Na parte de cima que vocês estão vendo aqui, a gente tem as panelas de cozimento, é o famoso panelaço. A gente tem três equipamentos diferenciados para fazer as fases diferentes da cerveja. A primeira panela vai ser a mosturação, ela que vai ser responsável por começar a cozinhar o grão, começar a criar um meio ambiente perfeito para o fermento depois comer o amido dos açúcares produzir álcool. Essa primeira panela é uma mostura, ela tem um tanque em cima e vai girar uma pá para poder circular esse grão. Na segunda panela você tem uma clarificação, a cerveja já começa a ter uma base, já começa a compor e essa cama desse grão vai ficar por baixo retida, no processo de descida, uma fase diferente para poder transferir o líquido para a terceira panela. Na terceira panela é a fervura, é o sabor, é a graduação melhor da cerveja, aonde ela vai ganhar sabores e aromas. Essa aqui
é a fervura. É a maior temperatura que vai e o tempo de cada estilo de cerveja. Então, por exemplo, um exemplo mais assim, grosseiro, vai fazer uma IPA. Então, determinado tempo, ela cozinha uma temperatura alta e circula água. Num segundo tempo, ela vai circular a água e o lúpulo. Num terceiro tempo, essa água começa a evaporar, fica somente uma pasta açucarada com bastante amido e o lúpulo dando sabor e marcações aromáticas. E depois vai vir para a fermentadora. Na fermentadora, você vai ter que ficar mais tempo. E com esse tempo, ela vai conseguir ganhar aroma e sabor. E a levedura, comendo aqui o material, vai produzir álcool também para fazer a cerveja. A gente consegue fazer o dry hop, que é um negócio que dá muito sabor na cerveja, e depois a gente pode distribuir ela para vocês. A distribuição pode ser de forma de barril, a gente tem a distribuição de barril, como vocês viram lá na câmera fria lá embaixo, ou então a gente pode envasar a garrafa também. Aí. Aqui é a envasadora. A envasadora? De cerveja. Ela vai envasar a garrafa de cerveja. Uma garrafa vazia, industrial, vindo na caixa. Vai dar entrada na linha. Entrou na linha, vai ser lavada a garrafa, higienizada ela. Segue pra cá, a gente coloca a cerveja no tanque. Do tanque, a garrafa se completa, se enche. Segue à frente, a garrafa vai ser tampada e fechada. Vai avançar pra nossa linha à frente. E vai entrar na pasteurizadora. Chegou na pasteurização. A pasteurização vai diminuir um pouco a atividade da levedura. Vai fazer um cozimento, uma graduação maior de temperatura para a água e depois um resfriamento abrupto para poder dar valor para a cerveja, diminuir um pouco a atividade do fermento e a cerveja não ter uma validade curta. Vai ganhar mais tempo de validade, vai durar mais tempo ao ponto de todo mundo conseguir consumir a cerveja. E enfim, depois chega para o rótulo. Na rotulagem, a gente vai rotular a cerveja e já tem seu produto pronto. Cada rótulo diferenciado, cada uma com seu sabor e com seu estilo diferente. Muito obrigado, você muito obrigado, é o cara mesmo. Eduardo, aqui no Alienada, Uberlândia, Minas Gerais. Venham conhecer e tomar a nossa cerveja, que é o diferencial do universo pra vocês. Oh, obrigado aí, man. Valeu, Eduardo. É nóis, tamo juntos, cara. Bueno, chicos, já os vou deixando por aqui. Aquí yo comiendo esta super hamburger, tomando todavía esta cerveza deliciosa. Y aquí más un gin tónica, que ellos saben que me gusta el gin y por eso me dieron uno. Entonces, espero que les haya gustado mucho el video. Recuerden que esto es con todo el cariño. No olviden suscribirse, seguirnos en nuestras redes sociales. Un abrazo y nos vemos pronto. Yeah, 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 yeah.